tá em Minas já. É? Já tá em Minas aqui já. Governador Valadares, eu, antes da uma. Pela contagem dele ia ser uma hora, só que essa hora já tá aqui, era pra estar aqui 7 horas. Oi? Olha a paisagem daqui, a área daqui. Onde é lá? Leopoldina, Minas Gerais. A primeira cidade de Minas, né? É. A outra era Rio, né? Paraíba do Sul. O lugar da acelerada é pequeno demais, hein? Você tá doido? Coloca uma bolsa, eu coloquei minha bolsa assim. É, só fica um espaço. A minha também, eu coloquei minha bolsa também, coloco o pé, meu Deus, não tem espaço. Não tem pra espaço pra você esticar as pernas, não? É, você tem que colocar em cima da bolsa. Esse ano eu puxei executivo, eu pensava que era maior. Rapaz, por minha sorte pegar esse ônibus ontem. Se não pega esse ônibus, ia pegar um agora. Você vai pegar um 2 horas agora. É. Nossa, que hora ia pegar esse ônibus amanhã. Acabou de ser 11 horas. É meio-dia, é 2 horas. Eu ia rodar dia e noite aí. Amanhã é que eu ia pegar esse ônibus. É. A gente tá aqui em Leopoldina, Minas, agora, e depois vai chegar lá que hora? Quantas cidades de Minas passa aqui pra lá? É que o governador Valadares vão estar, mais, a gente vai estar mais ou menos lá um. Vamos passar uma aqui pra meio de lá. Pouco. Oi? Mais duas cidades. Chegou antes das 5. Antes das 7, quer dizer agora? Antes das 7, então ele rodou bem, hein? Não, que era pra chegar aqui às 7. Esses dois são da galera. É? Esse daí, aquele outro lá de. Até. Paraíba do Sul? Esse aí anda bem. Pô. E esse aí também. Se esse ainda andar e o outro pegar lá, vai andar bastante. Tá. Então vamos continuar andando assim, a gente vai chegar antes da uma lá no Governador. De novo, ele não anda nada, não, anda mais antes de ir. Tá.